Cozeta Rock Bar é uma fusão de elegância e rock. O ambiente perfeito para quem busca alta gastronomia, coquetelaria e um ambiente sofisticado. Intimista, aconchegante e cheio de personalidade. Eu arrisco dizer que o Rosetta é o lugar ideal para um momento a dois ou até com aquela turma que você mais gosta. E foi isso que a Vanessa decidiu fazer. Trouxe os amigos para comemorar o aniversário. E detalhe, é a primeira vez dela por aqui. O Rosetta é um restaurante sofisticado, com a temática do rock, que é uma pegada que eu já gosto há bastante tempo, né? Então, me senti super à vontade para vir no Rosetta aqui e comemorar com amigos especiais. Ah, eu gostei muito bem do ambiente, bem estruturado, bem bonito mesmo. É um excelente ambiente, confortável aqui também, sentindo em casa. O cardápio, assinado pelo chefe Fausto Borin, passeia por sabores diversos e traz um toque da culinária italiana. A ideia foi construir uma atmosfera aconchegante, acolhedora. Então, a gente, a Borin em si, eu, Fausto Borin, a gente tem um pé, digamos assim, na culinária italiana. E a gente tem isso, a culinária italiana é uma culinária muito aconchegante, muito acolhedora. E acaba aqui com um ambiente aqui de drinks, né? Um ambiente, né, voltado também para a parte dos vinhos. Então, acaba que seria algo que combinaria, poderia combinar muito. E aqui a gente acabou presenciando isso, de ver que os risotos, as massas que temos aqui, têm agradado muito. Escolhemos dois pratos para degustação, o couvert de frios e o bife ancho. E para adoçar, a novidade da casa, o bolo rock velvet. O verde frios já é aquela coisa coringa, né? Então, poxa, vou beliscar, tô com a mesa, né, mais cheia, os amigos ficam em dúvida do que pedir, né? O couvert de frios vai ser uma boa pedida. E aí o segundo prato, já o prato principal escolhido hoje pra gente apresentar, seria o nosso bife ancho. Bife ancho, um corte nobre, também já é um corte de Angus. Angus já é um gado nobre, é um gado que naturalmente já tem mais marmoreio, né? E aqui todos os cortes, as proteínas todas são finalizadas na parrilha, que já dá aquele toque defumado, parece que foi feito na churrasqueira, né? Dá aquele toque sem ter o contato direto com o carvão. Então você vê, isso reflete também na carne em si. E uma novidade que a gente está apresentando aqui hoje é o Rock Velvet. Então a gente viu que muitas pessoas estavam vindo para confraternizar e a gente decidiu fazer um bolinho com mais cara da casa também, para quem às vezes esqueceu ou então não quer andar com um bolo muito grande, para poder estar cantando parabéns aqui com a gente, comemorando uma data assim tão importante também. Para harmonizar, a escolha dos drinks foram Negroni, Flor de Bromélia e Rock Baby. A proposta do Rock Baby para casa é mais para os amantes dos drinks sem álcool. Eu quero consumir um drink, mas não tem álcool, né? Perfeito. Não é fã de álcool, pode vir pro Rosetta Rock Bar, que a gente também serve nos drinks sem álcool. Já a parte do Negroni é um drink mais amargo, para os amantes do Campari. Perfeito, casa super bem. Já o Flor de Bromélia, ele é um drink mais frutado, mais uma cara do verão. Um drink doce, com sabor de fruta. Ah, e anota aí, toda quarta e quinta-feira, ao pedir o prato principal com mais R$20, você bebe vinho à vontade no dia do vinho. E durante todo o mês de setembro, na compra de dois Negronis, você ganha um aperitivo para harmonizar. O Rosetta fica localizado na Avenida Homero Castelo Branco e funciona de quarta a sábado, a partir das 19 horas. Gostou? Essa foi mais uma indicação do nosso Blitz do Rolê. Até uma próxima!